Conversa com meu povo. Salve-se quem puder. Está escrito na natureza humana o anseio pela felicidade. Está presente a busca da plena realização de todas as suas potencialidades. Ainda bem. É altamente consolador ter a certeza de que não fomos feitos para nivelar pelo rodapé da existência nossos sonhos, mas buscar o que é melhor, mirar as coisas do alto, acolher o chamado de Deus a ser perfeitos. Entra aqui um dado importante. Não se trata apenas de uma construção pessoal, mas resposta. Um diálogo iniciado desde toda a eternidade. Fomos pensados e amados por alguém. Não somos obra do acaso, nem estamos perdidos por aí e sem rumo. Entretanto, a luta renhida do cotidiano pode levar as pessoas a se engajarem numa competição, tantas vezes desigual, pelos melhores lugares na sociedade, oportunidades de trabalho ou de reconhecimento, num salve-se quem puder, semelhante à correria que se segue a tragédias, como incêndios ou revoltas populares. Cada um quer receber o seu naco de proveito e, infelizmente, tantas vezes à custa do pescoço do outro a ser pisado. Todas as diversas manifestações que pululam hoje pelo mundo e pelo nosso país têm como pano de fundo o desejo profundo de realização e a busca do espaço de liberdade, para o qual fomos feitos. Só que muitos entram de roldão nas ondas de protestos, criando-se um estado de insatisfação em que se perde o sentido do respeito às pessoas e os justos limites da liberdade de cada homem e cada mulher. Também as situações pessoais e os dramas familiares nos deixam estarrecidos, de modo a suscitar um até quando, que inquieta a todos, pela multiplicação de fatos inusitados. E quer dizer da absurda eliminação da vida das pessoas e da violência que se espalha? Podemos até destruir justamente o que mais nos atrai, o sonho de felicidade e dignidade. E Deus vem ao encontro dos anseios humanos. Antes, criou a todos com uma sede de eternidade e de felicidade. Ele quer que todos se realizem. Mas existe uma interrogação cuja atualidade se revela perene diante das perspectivas que se abrem para a humanidade de cada tempo. E essa interrogação está presente no Evangelho do domingo de amanhã. Jesus atravessava cidades e povoados, ensinando e prosseguindo o caminho para Jerusalém. Alguém lhe perguntou: Senhor, é verdade que são poucos os que se salvam? Ele respondeu: Esforçai-vos por entrar pela porta estreita, pois eu vos digo que muitos tentarão entrar e não conseguirão. Ao invés de oferecer respostas prontas e aparentemente fáceis de serem absorvidas,
Jesus envolve as pessoas numa verdadeira aventura de engajamento na estrada da salvação e da liberdade. De fato, Deus quer o bem de todos e para todos a vida em abundância. Ninguém se sinta alijado do seu projeto. No entanto, faz-se necessário, justamente pela liberdade com que as pessoas foram criadas, arriscar-se pela porta estreita do amor ao próprio Deus e ao próximo. Não fomos feitos para ficar assentados, esperando uma grande sorte na loteria da vida, ou reduzindo ações de consumo o sentido da existência. As soluções aparentemente mágicas não são plenamente humanas. Humano é sair de si para amar e servir. Humano é tecer relações novas entre pessoas e grupos, superar a desconfiança, exercitar a criatividade, inventar soluções novas, acreditar nos pequenos passos. Daí nasce o convite e o compromisso cristão na construção de um mundo melhor. Começa no alto, no plano de Deus a nosso respeito. É do amor de Deus por todos os homens, ensinamento do Catecismo da Igreja, é do amor de Deus por todos os homens, que desde sempre a Igreja vai buscar a obrigação e o vigor do seu anúncio missionário, porque o amor de Cristo nos impele. Com efeito, Deus quer que todos os homens sejam salvos e cheguem ao conhecimento da verdade. Deus quer a salvação de todos mediante o conhecimento da verdade. E a salvação está na verdade. Os que obedecem à moção do Espírito da verdade já estão no caminho da salvação. Mas a Igreja, a qual a mesma verdade foi confiada, deve ir ao encontro dos que a procuram para levar a verdade às pessoas. É por acreditar no desígnio universal da salvação que a Igreja deve ser missionária. O anúncio da salvação proclama que a vida tem sentido e que é para a felicidade que Deus nos fez. Chamado à felicidade, mas ferido pelo pecado, o homem tem necessidade da salvação de Deus. O auxílio divino lhe é dado em Cristo, pela lei que o dirige e na graça que o ampara. Trabalhai, diz São Paulo, com temor e tremor na vossa salvação, porque é Deus que opera em vós o querer e o agir, segundo os seus desígnios. São ensinamentos do Catecismo da Igreja Católica, no seu número 1949. Consequência é o nosso olhar positivo e ao mesmo tempo realista a respeito da realidade. Fomos feitos para o bem e temos a semente do bem plantada por Deus em nossos corações, com todas as possibilidades para nos realizarmos. No entanto, existe em nós o mistério da iniquidade, pelo que, olhando no espelho da vida, reconhecemos as rugas deixadas pelo pecado. Olhamos também para os outros e os acolhemos, sabendo que neles existe essa desafiadora mistura de boa intenção e pecado. Acreditamos que o amor de Deus é maior do que toda maldade, engajando-nos na luta pelo bem e pela verdade. Consequência primeira é o passo a ser dado, a disposição para dar o primeiro passo. Cabe a cada um de nós começar.
sem aguardar que os outros venham ao nosso encontro. Consequência é a construção de novos relacionamentos, certos da palavra de Jesus: nisto conhecerão todos que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Para tanto, só a graça de Deus nos sustenta. E para viver dessa forma, pedimos confiantes. Ó Deus, que unis os corações dos vossos fiéis num só desejo, dai ao vosso povo amar o que ordenais e esperar o que prometeis, para que na instabilidade deste mundo fixemos os nossos corações onde se encontram as verdadeiras alegrias. Amém. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com o meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, eu tenho realmente a alegria grande de nós respondermos às perguntas que as pessoas nos enviam. Tantas delas são provocantes. Há poucos dias você acompanhou, no sábado passado, uma série de perguntas que uma pessoa me mandou. Não há problema mandar as perguntas. Eu tenho o propósito de não fugir delas. Às vezes existem perguntas que são de caráter mais pessoal. Então essas perguntas eu respondo diretamente, escrevendo, mandando um e-mail, ou então conversando com a pessoa. Várias situações já trouxeram pessoas para um diálogo pessoal, o que é muito importante. Mas vamos lá a várias perguntas que nos foram enviadas. Mário Jorge, nosso querido Mário Jorge, da paróquia de Nazaré, pergunta: qual a diferença entre céus e céu quando rezamos no Pai Nosso? Mário Jorge, nós rezamos assim: Pai Nosso que estais nos céus. É uma espécie de superlativo, é um plural que dá esse sentido superlativo de valor. É a altura, a grandeza, a importância de Deus. Mais adiante, seja feita a vossa vontade, assim na terra como se faz no céu. O nosso desejo é que aqui na terra se realize a mesma vontade de Deus que se faz no céu. Uma palavra vale pela outra, mas o plural no início do Pai Nosso é este valor que se dá ao próprio Deus. Reino dos céus, Pai Nosso que estais nos céus. Então, você pode falar reino do céu, mas você fala reino dos céus, você dá mais valor, dá mais importância. Na nossa linguagem é dessa forma que essa expressão pode ser um grande reforçativo e, aliás, muito bonito. Maria da Penha, Costa e Silva: estou fazendo eco à campanha para aumentar o número de mantenedores da Fundação Nazaré de Comunicação, atendendo ao desejo do arcebispo. Assim sendo, é que estive participando de um congresso onde encontrei pessoas de Brasília que, ao saberem que o meu bispo era o de Belém, perguntaram-me sobre ele e aproveitei para falar do empenho em que ele se encontra. Informei o site da fundação para que essas pessoas façam contato e se cadastrem como colaboradores. Espero que a informação tenha caído em solo fértil. Muito obrigada. E eu que agradeço, Maria da Penha. E aproveito essa oportunidade para dizer que a nossa campanha não parou. Nós continuamos trabalhando para aumentar o número de colaboradores da Fundação Nazaré de Comunicação. Houve uma resposta muito positiva, mas em termos financeiros, econômicos, não chegamos ainda ao necessário. E por isso a sua palavra, Maria da Penha, me oferece essa oportunidade, já praticamente no final do mês de agosto, de pedir de novo, pedir que nós nos empenhemos, que vocês conversem com as pessoas que estão aí perto, com seu vizinho, sua vizinha, que você divulgue essa carta, a carta mensal que eu mando,
daqui a poucos dias já chegará a todos aqueles que fazem parte da família Nazaré. Então, a clareza, a certeza de que muita gente está nos ajudando e que nós, se fizermos um esforço a mais, conseguiremos manter todos os nossos meios de comunicação. Carina Paixão Coroa. Dom Alberto, sua bênção. Sua resposta à minha pergunta será também guia para uma decisão que preciso tomar. É certo desistir de uma união onde tive um casal de filhos e, portanto, formei uma família, ainda que sem a bênção da igreja? Tenho travado uma luta, pois meu companheiro se mostrou uma pessoa extremamente materialista e grosseira, especialmente comigo. Inicialmente, rezei pedindo a Deus que nossa união se transformasse, ele até melhorou, mas tudo voltou a acontecer. Neste período, procurei a minha paróquia, onde me dedico a servir. Mas, no aberto, as humilhações só aumentam e eu tenho muitas dúvidas se devo continuar lutando pela minha família ou confio na providência de Deus e acredito que o seu amor não me abandonará e me tirará dessa tristeza que sinto nos momentos de maior fraqueza. Preciso de oração e aconselhamento. Agradeço e peço que Deus o abençoe sempre mais. A paz de Cristo. Muito obrigado, Karina, pela sua mensagem, onde há uma abertura de alma. E é óbvio, Karina, que essa situação pede uma conversa pessoal. Acho muito importante que você procure a sua paróquia, a paróquia Santa Cruz, converse com o padre Paulo, converse com o padre Carlos, o diácono Maurício, que tem ajudado muitas pessoas, o diácono tem atendido muitos casais e tem sido preciosa a sua orientação, a segurança que ele oferece nessas conversas. Por quê? São casos que precisam ser conversados com muita calma. Uma união como esta, qual será o futuro dela? Seria cômodo, mas incômodo eu dizer permaneça ou separe. A gente tem que ouvir a voz do Espírito Santo que fala dentro da gente. Temos que procurar as orientações, temos que procurar o diálogo a respeito dessas situações, a fim de que se faça aquilo que é melhor. Já aconteceram várias situações aqui em que uma das partes não queria a celebração na igreja, mas queriam viver juntos a vida inteira. E o bispo pode fazer, chama-se sanação na raiz. É uma cura na raiz daquela união, onde se dá o reconhecimento de sacramento do matrimônio em benefício da pessoa que quer ter a vida de igreja, em benefício dessa pessoa. Então é a gente dar uma dispensa da forma, da cerimônia do casamento, mas o bispo pode dar, e tenho feito para várias pessoas, o reconhecimento sacramental desta união de fato. Há muitos casos assim. Mas não posso adiantar essa solução sem que haja, Karina, uma conversa pessoal, na qual se avalie a sua situação, o quadro em que você se encontra. Uma mensagem que chegou por e-mail e a pessoa se refere à sua paróquia e diz que o pároco comunicou que, segundo uma orientação do arcebispo, a pintura que se encontra na parede, atrás do presbitério, deverá ser apagada. No destaque da pintura está a imagem do Cristo glorioso, e o que isso iria contra a Igreja Católica liturgicamente deve pregar, o Cristo crucificado e não ressuscitado. Gostaria de saber se foi uma orientação sua ou se houve algum problema de interpretação equivocada do que o senhor falou. Além disso, aquela pintura é uma obra de arte, cujo estilo do artista se encontra em outras igrejas de Belém. Penso que seria uma temeridade destruir uma obra de arte. A esta pessoa, eu não só respondi diretamente por e-mail, como também encaminhei, como era questão de honestidade, ao próprio pároco, a fim de que, e depois essa pessoa,
ela que pediu para não identificar, já me respondeu dizendo assim: vou procurar o meu pároco. Até porque eu não tenho nenhum conhecimento de que eu tenha estabelecido uma norma dessa forma. Ao contrário, se essa pessoa ou outras me acompanham, eu falei há pouco tempo da imagem do Cristo crucificado, exatamente a orientação da Igreja, Jesus morreu e ressuscitou, essas duas realidades, essa passagem, isso é que é Páscoa, passar da morte para a vida. Eu até peço que todos tenham bastante atenção nisso aqui. Muitas vezes se conversa e coloca na boca de Dom Teodoro, na boca de Dom Alberto, uma afirmação que não tem procedência. É claro que nós precisamos estar atentos a isso. Mesmo na imprensa, de vez em quando, saem afirmações como se fossem de nós bispos, ou da vida da Igreja, ou matérias que se tornam às vezes coisas escandalosas. Eu tenho observado, por exemplo, meios de comunicação que tomam matérias de outras áreas do Brasil e aplicam como se fosse a mesma situação aqui. Então, é bom que nós estejamos atentos, mas só para dizer a essa pessoa, anteriormente eu já respondi pessoalmente e encaminhei ao pároco. Última pergunta, Maria Eurídice Oliveira. Dom Alberto, sou catequista e fico angustiada quando os jovens fazem a crisma e depois não se engajam em nenhum grupo e afastam-se da Igreja. Tenho um sonho levar os jovens em alegres grupos a fazer a liturgia das horas nos parques, na grama das praças, nos ônibus, uns nas casas dos outros, como se faz na peregrinação do Círio. Já comecei com um grupo de minha rua e o resultado é maravilhoso. Como nosso Papa Francisco falou, precisamos dos jovens na evangelização do mundo, fora das paredes da Igreja. Então, o que oferecer-lhes na volta da Jornada Mundial da Juventude, especialmente aos jovens que virão para o Círio? Por favor, ajude-nos. Os livros são caros, os sacerdotes poderiam promover nas paróquias a sua bênção. É claro, Maria Eurídice, o Padre Rangel, coordenador do setor Juventude da Arquidiocese, teve nesses dias uma reunião para encontrar com os representantes das várias regiões e proporcionar essa continuidade dos temas da jornada. Várias paróquias já estão fazendo reuniões com os jovens e veja só, iniciativas semelhantes a essa, a liturgia das horas, outra forma, ou a lexio divina, a leitura orante da palavra de Deus, N possibilidades que existem. E eu posso dizer, Maria Eurídice, como tenho me encontrado com jovens por todo lado e os frutos da jornada, os principais, começam no coração, como o Papa disse no domingo seguinte ao seu retorno a Roma. Ele dizia: os jovens não vão atrás do Papa, os jovens vão atrás de Jesus Cristo. E essa é a realidade mais importante. Desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, e permaneça para sempre. Amém.